Por isso eu canto e peço pra você cantar. Canta meu povo, alegra meu povo. Glória a Jesus.
Continue preparando nossos corações para receber a sua bendita palavra. Nesta manhã, desejo falar-vos exatamente sobre a tarefa missionária da igreja. E começo dizendo-vos o seguinte: a igreja que não faz a obra missionária, ela ainda é uma igreja incompleta. Esteja ela fazendo qualquer outro trabalho, um grande trabalho, bonito, eficiente, programado, estruturado, mas se não está fazendo a obra missionária, esta igreja ainda é uma igreja incompleta. A igreja só está servindo ao Senhor na íntegra quando ela está ocupada com a obra missionária. Pastor Gilmar, o que significa obra missionária? Amados, a obra missionária significa o privilégio de levar da parte de Deus a mensagem de reconciliação para todos os povos. Ou em outras palavras, a obra missionária significa o privilégio de levar da parte de Cristo a mensagem de reconciliação com Deus aos povos que estão além de nossas fronteiras. Isto é obra missionária, é pregar o Evangelho, é obedecer a ordem imperativa do Senhor Jesus Cristo, é proclamar o Evangelho da salvação a todos os povos. E a palavra de Deus que nós lemos nos apresenta uma igreja que torna-se uma igreja modelo, porque a igreja do Senhor que estava em Antioquia era uma igreja que fazia a obra missionária. Agora entendo o que eu quero dizer para vocês. A Bíblia nos mostra e nos convence que a salvação é para todos os homens. A salvação de Deus é para todos os homens. Na carta a Tito, no capítulo 2 e versículo 11, diz-nos assim: ouçam, porquanto a graça de Deus se há manifestado salvadora a todos os homens. A graça de Deus se há manifestado salvadora a todos os homens. E na primeira carta a Timóteo, no capítulo 2 e versículo 4, diz-nos assim: o qual deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Olhem aqui para mim. É a vontade de Deus que todos os homens sejam alcançados com a mensagem da salvação. Abrindo parêntese, eu quero dizer-vos: nós não fomos chamados para cristianizar o mundo, não, mas temos por obrigação pregar o Evangelho para todas as criaturas, para todos os povos. E quando pregamos o Evangelho, sob a unção do Espírito de Deus, alcançamos sempre um número maior para o reino do Senhor Jesus Cristo. É a vontade de Deus que todos venham ao pleno conhecimento da salvação. E escute-me, somente quando o crente toma conhecimento desta vontade de Deus, ou seja, que Deus quer que todos venham ao arrependimento, somente quando o crente toma conhecimento desta vontade de Deus para com os pecadores, é que então o crente pode ser despertado para esta tarefa missionária. Enquanto você não entende, pelo contexto bíblico, pela revelação divina, que Deus quer que todos ouçam a sua mensagem, enquanto você não entende isto, você fica se perguntando: mas por que tanto investimento? Por que tanto sacrifício? Por que tantas lágrimas? Por que tanto esforço? Não entendo isto. Você não entende? É porque você ainda não tomou conhecimento da vontade de Deus para com o pobre pecador. A partir do momento que você entender, é a vontade do meu Salvador e do Senhor da minha vida que todos venham
ao conhecimento da verdade, a partir do momento que você for convicto disto, você então vai sentir uma chama, um desafio, uma inquietude. Você não vai mais poder ficar parado, porque o conhecimento da vontade de Deus vai lhe provocar um desejo ardente de ganhar almas para o reino do Senhor. Oh, aleluia! Deus precisa de homens dispostos, de corações predispostos para anunciar esta liberdade divina. A igreja primitiva, ela não cessava de anunciar a morte e ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Leiamos o que diz Atos capítulo 5, de 28 a 32. Olha aqui, Atos capítulo 5. De 28 a 32 diz assim, dizendo expressamente vos ordenamos que não ensinasseis nesse nome, contudo encheste Jerusalém desta vossa doutrina e quereis lançar sobre nós o sangue desse homem, ou acusação bendita, ou acusação santa. O Sinédrio, 70 anciãos, chama Pedro e João e diz assim: escutem aqui, senhores pescadores, vocês estão muito atrevidos. Nós já vos dissemos, não é para anunciar o nome deste homem Jesus, e vocês encheram Jerusalém desta vossa doutrina e quereis lançar sobre nós o sangue deste homem. Vocês encheram Jerusalém. Oh, meu Deus, oh, que ouvíssemos esta acusação hoje em dia. Oh, que ouvíssemos esta bendita acusação, todos apontando para nós, dizendo: vocês pentecostais barulhentos, vocês pentecostais, vocês encheram o mundo desta doutrina, vocês estão lançando sangue desse Jesus sobre nós. Glória a Deus para todos sempre. O povo está precisando do pão vivo que desceu do céu. O povo está precisando ouvir a palavra de Deus. O povo está precisando ouvir o evangelho. E o evangelho que as multidões estão querendo ouvir, irmãos, não é um evangelho sofisticado, não é um evangelho moderno, não, é um evangelho simples e poderoso. Aleluia. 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 Glória a Deus. Glória a Deus. Quantos nesta manhã querem dizer: Jesus, a partir de hoje eu serei um homem mais apegado ao teu altar. Quantos? Quantos? Levante a sua mão neste momento. Aleluia. Aleluia. Segura a sua mão. Segura. Aleluia.
Diz-me agora, Senhor, com este fogo que me estás me queimando, alcança aquele irmão, aquela irmã, que não tem prazer nem te dar glória a Deus nesta manhã.